Boa tarde, mais uma entrevista do site Revista Cafeicultura e News Cafeicultura. Estamos com João Santaella Neto, da Máximos Corretora, agente de investimentos, que vai estar nos fazendo uma análise do mercado, mercado que está de meio oscilante aí. Na quinta e na sexta teve uma baixa, e hoje, na segunda-feira, teve uma alta aí de 670 pontos. Joãozinho, o que está acontecendo? O que está havendo aí no mercado? Boa tarde a todos da revista News Cafeicultura e do site cafeicultura.com.br. Os grandes motivos aí da alta de hoje, expressiva, né? Com certeza teve as famosas compras de fundos especuladores, principalmente no café. Podemos dizer que a alta começou hoje, praticamente, hoje, a alta de hoje começou no café dezembro, quando os preços ficaram acima de 1,63, 1,64, que foi a máxima de sexta-feira. Aí o ABMF trabalhou em alta durante o dia inteiro. Durante o pregão, em questão de 15 minutos, mais ou menos, o mercado começou a subir muito rápido, 300 pontos, 400 pontos de alta. Fechou com uma alta expressiva aí de mais de 600 pontos, né? Como o Antônio falou. Então nós tivemos aí, resumindo, compras de fundos, especuladores, não só lá fora como aqui dentro. Lá fora, essas compras de fundos, um dos grandes motivos continua sendo falta de café de qualidade. Então é isso que aconteceu no café de dezembro. Por quê? Porque esse contrato já está entrando no período que a gente chama de entrega lá em Nova York, a partir do dia 19. Então faltam 3 dias para ser essa entrega e não está encontrando café de qualidade. Não está encontrando café, então é um motivo que fez com que os preços subissem. E então foi mais ou menos é isso. João, com relação ao mercado na sexta-feira, eu estou com a mão na frente de você aqui, e o pessoal tá nos vendo aqui. Deixa eu aumentar. Aumenta um pouquinho o volume para a gente, João. Nós estamos ao vivo. Isso. Aumenta o volume, isso, para melhorar a recepção do áudio para o pessoal, tá bom? Com relação ao mercado na sexta e na quinta e na sexta, essa queda, o que aconteceu na quinta e na sexta? Então, vamos lá. Na quinta-feira o mercado caiu 1,38%. Ele já vinha de 3 dias de queda forte na BMF. Na BMF, no dia 10 de jan... de... do dia 10 do 11, também caiu uma queda forte, expressiva aí, né? De 1,68 para 1,63. Então, quer dizer, o mercado caiu. Chegou a cair mais de 600 pontos nesses últimos 3 pregões. E hoje, só com a alta de hoje, o mercado recuperou essa queda. Isso no dezembro da BMF, também em Nova York. Então, em Nova York, a gente pode ver claramente que os preços também fizeram esse movimento. Agora, na sexta-feira, graficamente falando, a gente fala que o mercado fez uma figura que a gente chama de martelo invertido. Então, o que fica isso? Os preços vêm realizando nos últimos dias. E chega no, na sexta-feira, o mercado calmou, né? Naqueles dias vinha de uma queda expressiva, né? Caiu 4% na quarta, na terça, na quarta caiu 1%, na sexta caiu, na quinta caiu 1,5%, e aí na sexta Nova York fechou com pequena alta de 0,30%. Então, essa pequena alta, a gente fala que foi o start da alta forte de hoje. Porque ali você tinha uma máxima naquele dia de 1,3260. Então, assim que o mercado quebrou essa máxima, teve o que a gente chama de stops de compras de fundos de investimentos. Foi isso que aconteceu na alta de hoje. E pela tendência aí, o mercado fechou bem, lá em Nova York, como aqui dentro. Em Nova York fechou acima da média móvel de 40 dias, na faixa de 1,36. Então a próxima resistência aí é na resistência aí de 1,40. Depois você teria 1,43, 1,44, 1,45. Os indicadores fecharam extremamente sobrevendidos. Então voltaram a dar compra hoje. Então isso foi excelente, foi uma alta muito boa mesmo para o mercado hoje. Qual a perspectiva aí para a semana agora, durante a semana? Como que você vê aí o mercado durante essa semana agora? Então, Antônio, por enquanto, como eu falei, a tendência é que os preços mantenham essa alta, quer dizer, as compras técnicas, né, vão continuar sustentando as altas. A forte presença compradora da BMF também, né, os fundos continuando na compra, o mercado fechou aí acima de 1,36 em Nova York. Então, quer dizer, são todos fatores, né, que de sustentação de preço, por enquanto, para a semana. O dólar trabalhando aí na faixa de 1,71, 1,70.
Então é também um fator altista aí para os preços no curto prazo. Então, tendência é que continue alta aí. O fato da liquidação dia 19 agora em Nova York. Então, geralmente, no primeiro dia de entrega, historicamente falando, os preços têm uma pressão vendedora. Tendência é os preços caírem. Só que essa alta de hoje já não mostra mais isso. Já mostra uma tendência de inverso, né, de alta. E de, como a gente está falando em off, de descolamento, somente da bolsa do Brasil com Nova York, principalmente Brasil, pela falta de qualidade, pela falta de café. Então é um fator altista. A notícia, ela é baixista para os preços de uma realização de lucros, mas essa alta de hoje, na minha opinião, mudou todo o cenário. Todo o cenário agora é de alta nos preços. Nova York fechou bem e então a recomendação que eu dou aí para os nossos telespectadores, né, da nossa News Cafeicultura é de permanecer em alta, né, do pessoal também da revista Cafeicultura. A tendência é para os produtores esperarem aí que os preços tendem a dar mais uma subida. Ok, muito obrigado. E nós agradecemos ao Joãozinho da Máximos Corretoras. E logo mais nós teremos mais novidades aí do mercado. Abraço.